O Ministério da Fazenda diz que há incômodo na equipe econômica com as críticas à política fiscal e nega a criatividade nas contas públicas. Os dados do quarto relatório de receitas e despesas foram detalhados hoje. Os números divulgados na noite da última sexta-feira foram confirmados nesta entrevista coletiva no Ministério do Planejamento. A equipe econômica revisou para pouco mais de 28 bilhões de reais a estimativa de déficit primário, que não inclui os juros da dívida para este ano. O valor está dentro da meta do arcabouço fiscal, que prevê um rombo de até quase 29 bilhões de reais. O equivalente a 0,25% do PIB. Com o aumento das receitas esperadas, houve reversão de cerca de 4 bilhões de reais que estavam contingenciados. Por outro lado, houve aumento superior a 2 bilhões de reais em recursos bloqueados. Na soma total, portanto, o congelamento de verbas do orçamento baixou de 15 bilhões para pouco mais de 13 bilhões de reais. Isso significa que haverá liberação de quase 2 bilhões de reais em gastos para os ministérios. Ao divulgar os números, o secretário executivo do Ministério da Fazenda rebateu as críticas de alguns setores do mercado, de que o governo estaria praticando contabilidade criativa com as contas públicas. Dário Durigan disse que há irracionalidade nos agentes e que, para a equipe econômica, o equilíbrio fiscal é fundamento da economia. Há, de fato, um incômodo na equipe econômica quando a gente percebe alguma irracionalidade na repercussão, quando se ignora alguns fatos da realidade, alguns números que se apresentam. Então, o fato que a gente traz é que o fiscal se recuperou e tem superado as expectativas. Esse é um fato. Outro fato é que a economia está surpreendendo em sua performance, também superando as expectativas. E essa combinação de um fiscal que entra em rota de equilíbrio e de uma economia que segue crescendo mais do que esperado é um ciclo positivo e a gente deveria torcer para que isso seguisse assim. Lá da equipe econômica trabalhando para que isso acontecesse, para que isso se realize e dos demais nossos interlocutores nos apoiando nessa busca.